3 meses depois de ter feito o teste de submersão com o Galaxy J5 Pro. Estou aqui para dizer a vocês se ao longo desse tempo o aparelho deu algum defeito ou se ainda hoje ele funciona. Então eu quero deixar claro aqui para vocês todas as informações que eu obtive através do aparelho, contar um pouquinho, só um trechinho da minha experiência de uso com esse aparelho, porque ainda hoje é um dos aparelhos mais procurados para comprar aqui no Brasil por causa do seu custo-benefício. E enfim, deixa o like aí para ajudar o canal, para que o YouTube possa recomendar esse vídeo aqui para mais pessoas visualizarem. É uma ajuda que vocês vão me dar. Então, confere a vinheta, larga o like e vamos lá. E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone. Estou aqui para falar o que aconteceu ao longo desse tempo aí, 3 meses aproximadamente, com o Galaxy J5 Pro. Será que ele deu algum problema? Será que ele ainda funciona hoje, depois de eu ter feito esse teste aí de submersão? Lembrando que recentemente eu fiz um teste aqui, né, com o Moto G6 Plus, e muita gente me criticou, né? O povo é doido, né, mano? Eu comprei o aparelho, pessoal, acorda cabeção. Eu comprei o aparelho justamente para fazer esses testes, fazer um vídeo diferenciado. Porque quando eu lanço um smartphone aqui no Brasil, aí todo mundo começa a fazer vídeo unboxing, primeiras impressões, praticamente as mesmas informações nos canais. Aí eu pensei, não, tem que fazer alguma coisa diferente. Eu vou comprar esse aparelho, vou meter na água, fazer um teste bem louco e fazer um vídeo diferenciado, porque eu acredito que pouca gente vai ter coragem de fazer isso. Então eu vou pegar o aparelho só para fazer esse teste aí, porque a galera gosta dessas curiosidades, né, de algo diferente. Então foi justamente para isso, pessoal. Comprei o aparelho justamente para fazer esse teste. Então para de ficar comentando abobrinha aí, porque, mano, naquele vídeo tem um bocado de gente sem noção, velho, comentando um bocado de abobrinha. Coloque isso da cabeça. Aqui é um canal de tecnologia que eu falo de smartphones. Eu posso fazer o vídeo que eu quiser aqui relacionado a smartphone, viu, pessoal? Então para de ficar comentando abobrinha. No Galaxy J5 Pro eu também fiz esse teste, só que ele não deu defeito. Lembrando que o teste que eu fiz com o Galaxy J5 Pro, cara, a profundidade da água era aqui assim mais ou menos, a piscina era bem rasinha, foi uma área bem rasa. E eu acredito que isso ajudou a fazer com que o aparelho não desse defeito, porque foi bem rápido, né? O aparelho caiu, eu peguei rapidamente. Foi uma simulação de que quando o aparelho cai da sua mão, né, você pega rapidamente, né, seca ele, dá uma sacudida. Fiz os processos comuns que qualquer pessoa faria. Lembrando que eu não fiz nenhum processo desses como colocar no arroz, colocar secador, isso e aquilo. Quando eu fiz o teste com o Galaxy J5 Pro, ele tava com a bateria apenas 1%. Então ele desligou ali. Aí eu não consegui recarregar ele imediatamente. Eu tentei colocar ele no carregador, que não era para ter feito isso, era para esperar um pouco mais, mas me arrisquei, fiz. Não ligou, não deu o sinal. Mas aí eu deixei, né? Eu falei, não, deixa aí. Depois de algumas horas, né, que eu tava em Salvador, quando eu vim pra Muritiba, foi que eu, pro meu interior, pra minha cidade, foi que eu coloquei ele pra carregar e aí ele deu sinal. Coloquei no carregador aqui normal, no original da Samsung, e ele deu sinal, ligou normalmente. Até hoje eu utilizo o aparelho e ele está aqui vivinho. Então revelei, né? O aparelho funciona tranquilamente até hoje, olha só. Tudo aqui, lembrando que antes de gravar esse vídeo eu fiz até alguns testes, né? Reproduzi música, reproduzi vídeo, dei alguma jogada, sinal de operadora, sinal Wi-Fi, tudo funcionando perfeitamente. Eu não sei se foi algo de sorte ou não sei o que. No caso do Moto G6 Plus, quando eu joguei ele dentro d'água, a profundidade foi um pouquinho maior se comparado a do Galaxy J5 Pro. A profundidade era muito... Eu tive que meter o braço assim, mano, pra pegar. E eu acho que isso que foi... Que lascou, mano. Lascou tudo. O aparelho até continuou funcionando até o dia seguinte. Mas antes de completar 24 horas após eu ter feito o teste, o aparelho pifou, desligou do nada. Aí eu levei pra assistência da Motorola, levei pra autorizada. Inclusive, quando eu pegar o aparelho, eles me darem uma resposta, eu vou fazer um outro vídeo aqui falando pra vocês o que aconteceu com o aparelho, o quanto, se eu gastei algum dinheiro ou não. E enfim, eu vou fazer um outro vídeo comentando o que resultou, né? Então, resumindo, se você tem um Galaxy J5 Pro, tá planejando comprar e acontecer do aparelho cair na água, lembre-se que você tem que pegar ele imediatamente, sacudir. É o primeiro passo, né? Sacudir, dar uma sacudida rápida, desligar o aparelho, deixar ele lá quietinho por um tempo. Se puder, coloque até dentro do arroz, que é melhor ainda. Mas no meu caso, eu não fiz nada disso, ainda assim deu certo. Então, fiz esse processo. E o aparelho continua funcionando aqui perfeitamente até o dia de hoje. Aproveitando aqui, deixa eu comentar um pouco sobre a minha experiência de uso com esse aparelho. Não, vai ser bem rápido nos comentários. O que é que eu mais gostei desse aparelho? O que mais me chamou a atenção? Hoje, se você for comprar o Galaxy J5 Pro, você vai encontrar ele na loja online a cerca de R$ 799, R$ 899, por aí. Menos de R$ 900, enfim.
Então, o que mais me chamou a atenção, ele vem rodando no Android 7.0 com as modificações da interface de usuário da Samsung. As modificações, inclusive, foi o que mais me agradou. Esses ícones aqui ficam padronizados, pessoal, ficam todos no mesmo formato, assim como é no Galaxy S8. Aqueles ícones em qualquer aplicativo de terceiro que você instala, fica tudo no mesmo formato. Eu gosto disso porque fica organizado. É assim também no iPhone. Eu sou muito chato com essa coisa de organização, então quando o aparelho vem com a interface assim toda limpinha, tudo arrumadinho, eu já aprovo o aparelho imediatamente. Além do mais, pessoal, ele tem uma super tela AMOLED, né? Então, as exibições de imagens aqui são ótimas. Agora, no quesito câmera principal, não me agradou muito as fotos que você captura, os vídeos que você grava. As cores das imagens não ficam tão vivas, apesar da tela super AMOLED. Outra coisa que me chamou muita atenção nesse aparelho aqui, a câmera frontal. Ela tem uma espécie de selfie panorâmica. Você consegue capturar uma imagem bem louca, assim, bem aberta, com um ângulo bem aberto, com uma única câmera, que não é wide angle, mas ela tem uma funcionalidade, uma modificação no software da câmera, no aplicativo nativo de câmera, que você consegue capturar três fotos e juntar essas três fotos em uma só. É uma coisa bem louca, eu gostei bastante e a foto fica bem aberta. Olha só essa demonstração que eu tô passando aí pra vocês terem uma ideia de como é que fica. Então foram as principais coisas que me chamaram a atenção nesse aparelho. Os 2 GB de memória RAM vai fazer com que o aparelho dê alguns engasgos, na verdade vários engasgos, porque 2 GB de memória RAM é 2 GB de memória RAM e vocês podem esperar por isso. No outro, pro outro lado, o aparelho custa menos de R$900, né? Então, compensa as características que ele oferece para o valor que é cobrado para ele aqui no Brasil. Pessoal, é basicamente isso que eu queria falar aqui sobre o Galaxy J5 Pro. Um vídeo bem rápido contando a vocês se o aparelho resistiu durante esse tempo todo aí, depois de ter feito um teste de submersão. E é isso. Deu nisso, né? O aparelho continua funcionando até hoje. Já não tive a mesma sorte com o Moto G5 G6 Plus. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.